Aqui estamos no mais um episódio de Cromos de Portugal. Estamos aqui com o Reverendíssimo Doutor! Por extenso, se faz favor. Doutor por extenso! Como é que você se chama? É o. Cantinho Pinilha, Pinilha Alves, não é? É o Pinilha Alves. Pininha Alves. Pronto, diga lá qualquer coisa de um assunto que você percebe tudo. Você diga coisas que eu gosto de aprender consigo quando ouço na televisão. Eu vejo muito os seus programas. É que eu falo de política. Eu não faço mais esta voz, parece que tenho dois tomates ali dentro. Eu gosto muito de falar de política, da advocacia, Advocacia, mas ao menos saiba isso, que é pô, mas eu era para ver se me apanhava. Eu estou a tentar ouvir. Advocacia. Eu gosto de falar dessas coisas importantíssimas. Mas também depois gosto de falar daquelas mais rascas e tal. Eu não me Como importo. você, não é? Sim, Pronto, tá bom. não me ofenda, vá, que eu sou muito Olha, você tinha iliquente. um cacho de bananas na cabeça, fala-me delas, por exemplo. As bananas da Madeira são muito melhores. Toda a gente sabe que uma banana da Madeira é mais pequenininha, é como a minha, ou como a minha, como a, Isso não é para aqui chamado. é banana, estou a falar Isto da é Cromos de banana. Portugal, não é tamanhos de Eu estou a Portugal. falar da banana. A Pronto. banana da Madeira pode comer a banana, mas também sei falar de alface. Fala alface do Não, o Lidl. Lidl. Lidal não, o Lidal não vale nada. A melhor é a Trochan. A da Trochan custa 6 cêntimos. Andamos lá todos à procura qual é Lembro o cacho mais perfeitamente como se barato. fosse ontem. O que é mais barato? Se é 15 cêntimos, se é 45 cêntimos, 7 cêntimos. É esta. É do Trochan. Toda A do podre. Trochan. Mas também, olha, se quiser, eu falo de croissants recheados. O quê? Mas daqueles com recheio de ovo? Sim, agora tem recheio de chocolate, recheio Pepino. de marmelo, Dorel. recheio de oréganos, recheio De vaselina. eu sei, também se quiser posso-lhe falar de vaselina. Eu falo Você de já tudo. experimentou? Eu para Escorrega receber, melhor, não é? eu para receber dinheiro, esse foi com Baranos, mas isso é um à parte. Mas escorrega também o titolo, dizer. Não, As más isso línguas. mais Se quer que eu fale das más línguas, eu também posso falar de Fala, má. fala, fala, que eu gosto. Isto é melhor que a Rui Maria. Eu só vou falar das más línguas. Esta voz é gira, Há afinal. línguas de bacalhau. Toma cuspitona, Há pronto. línguas de bacalhau. Senhor. Escutei-lhe a tirar o protagonismo, você gosta de ser protagonista. Mas eu sou muito eloquente. Eu gosto das palavras eloquentes. Você Eu não também digo. está em todas. Eu, ao fim e ao Todos. cabo. Ah, sabe quem é que esta voz? Parece-me aquele o da televisão que disse: é uma filha da. Parece-me Não, agora, não, não de repente. também, se quiser que eu fale de prostitutas, eu também posso falar. Falco, se você As já usufruiu, diga-me qual é melhor, que eu também queria ver o como é melhor que sítio das prostitutas é ir aos Estados Unidos. Alvalade, Ai não, pensei é que era. política, É uma prostituição. É vermos lá todos. Uma prostituição zazação. Mas deixa-me falar, Tá bem, deixa-me pronto. acabar. Este era outro. Esse é o outro. Esse também é meu amigalhaço. Esse é meu Deve amigalhaço. É que lá em Alvalade, aqueles croquetes. Gostas pouco, gostas. Era. Diga, Aqueles diga. croquetes e champanhe é só para driblar. Vai falando que eu vou fechar ali a janela. Nós estamos é a fazer. Está calor. Nós estamos a fazer ali. Hoje que se rasparta aos chapes. Dá-me uma de sapecocas. Com luz. Estamos a fazer ali com luz. Os croquetes e champanhe é para a gente ir molhando ali as nossas conversas. Mas olha, quer que ele fale do álcool. Quer que eu fale do álcool etílico? O álcool etílico é feito Deixa-me com só água aproximar de e você para sabão. você cheirar sabão. Olha, Sabão? estamos a pensar em já, não falecemos amanhã. Não, calma, não, Depois de amanhã daqui. vou receber, agora não é Pronto, connosco. mas quer que eu fale de Sporting? Fala O comigo, Sporting fala. está muito bem Dê-me um governado. abraço, dê-me um abraço. Não, você está É que é um cheio. programa. Um abraço. Neste ponto de encontro. O que é que seus olhos lhe dizem? O que era Os meus assim? olhos dizem que você é uma besta, mas pronto.